que eu dei um tranco na bunda aqui assim, vai lá, ela pegou. Vamos voltar ali, cara. Vamos voltar e deixar ela lá. Acho que aqui eu consigo ir empurrando, será? Pode voltar aí. Peraí. Aí. Pode ir. Pegou, daí pagou de novo. Pega e morre. Hã? Pega e morre. Pegou, daí acelerou, paramos. Carlinhos acelerou, mexemos tudo os fios aqui, beleza. De repente ela foi pro quarto.